Treinamento para assalto. Coitado! Revista no meli, suposto meliante. Cachorro acompanha para fazer a guarda. Você sempre caiu com o olhar atento. Foi? Mas não sempre com o olhar atento. Do cachorro, lógico. É segurança na hora de trabalho. Se der uma simulação que normalmente a polícia utiliza. Normal. É o mesmo método, da polícia. Vamos pra cá, vamos pra trás. Tem esse cidadão aí, ó. Tentou me roubar. Tô pedindo só no amigo como alguém que está em perigo. Alto! Figurante não representa mais ameaça. Demonstração de equilíbrio com o cão. Todo mundo fala, cachorro em geral.
Não, não deixa ele mexer no chão. Mesmo o vento de lógico, não vou deixar morrer. Guarda! Ficou simulando proteção, como se alguém tentasse assaltar. O que é? Aqui, volta a luz.